Iha tinan akademiku ri hulur nunur singhat universidad di Dili hausimu studente fong nomor kliu ya fakultade Saudi Vice Rektor Asunto Akademiku Undil Ugo Lorenzo da Costa ba jornalista televisão Timor Post inek narfaten maskarinya sedili kuarta feira ne Undil hausimu studente fong husi keras fulan dezembro tinan ri hulur nunur singtolu mai be efektivamente ia janeiro tinan ne Tohin lorong, estudante phone beresistu ona, hamutuk rihun ida, no husi sirane, barak liu hili fakultade Saude. No fakultade Saude, ia programa estudu tolu, hanesan informasen zeral, dentaria inklui Saude publika. Universidade dele, hau resistu iha dezembro. Mebe, efetivamente, ita iha janeiro, nima, dita foi in komisan, foi in lao dia. Katak emer numero resistu ne dia. Positif. Ohi ita iya tohi data ohi ne ami iya mil students fum memuka resisto. Arsira me resisto cada semana am halu teste basira. Depois se teste ne sira liu entonces sira continua ba selu sira linia pulpir. Pois sira firmai ba fakultade ba halu orientasam. Entonces to fula inda ne ami se taka. Fevereiro, am se taka, fim de fevereiro, quer dizer, 29, am se taka resisto e tamava a fase orenta. Geralmente as faculdades saúde para ali, se era por volta de 500 estudantes, vá o curso todo, programa de estudo todo. Primeiro, minha enfermagem geral. Segundo, dentária ou terceira, saúde pública. Então, curso todo, né? Faculdade, né? Maca, baraclio. Tu iri, me filho, falo mais, faculdade, educação. E se ele não me for, tive língua inglesa ou língua portuguesa. Faculdade, economia. Programa de estudo para contabilidade No resisto ba estudante fon, se taka ia fim de fulan fevereiro ne, depois continua ba fase orientação ia fulan março tu irmai. Reportagem Efifanya de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televisão Timor Post. Janela informação ba ema hotu. Atua ten informação atual dia kliu, kita haluha. Hane hambutang, subscribe, like. Halo komentario, no fahe tutang ba media sosial hotu.